Eu sou a Carla Cristina e a nossa aulinha de hoje é esse belíssimo caminho de mesa radiante. Pode ser feito também na versão natalina. Em breve eu venho compartilhar com todos vocês. E também para o ano novo, meus amores. Fica lindíssimo. Vamos lá para as medidas. 1,16 m de comprimento por 40 de largura. 1,16 m de comprimento por 40 de largura. Agora eu vou mostrar bem de pertinho todos os detalhes. Olha aqui, meus amores. Vou mostrar aqui, ó, o meio do meu trabalho, essa base aqui lindíssima. Que detalhe impecável. Olha que base. Bem diferente esse meio aqui, ó. Olha que lindo. Em breve vou mostrar aqui, ó, com detalhes aqui, com variedade de cores para fazer aqui na versão natalina. Esse biquinho aqui, ó, já utilizamos em duas peças aqui no canal. Há 2 anos atrás, no tapetinho sereno e no outro tapetinho. Então, um biquinho já conhecido. O caimento, ó, maravilhoso, ó. Aquele caminho de mesa, ó, que faz até barulhinho, que eu sei que vocês gostam bastante. E no comprimento, que é bem importante, ó, perfeito. Pode fazer o tamanho desejado. Olha. Olha a perfeição. Que lindo, que luxo que ficou. Uma peça radiante. Olha, eu estou assim, ó, encantada. Olha que detalhe. Vou pegar aqui bem de pertinho, ó. Olha que lindo que ficou. Tenho certeza, meus amores, que vocês vão se apaixonar por esta peça. E bem diferente, que eu sei que vocês gostam de novidades. Vamos lá, então, para a nossa lista de materiais. Antes de mostrar aqui a nossa listinha de materiais, eu vou mostrar o caimento desse caminho de mesa. Aí para tudo, hein, turminha? Vamos lá, meus amores, para a nossa lista de materiais. Vou utilizar Barroco Natural, fio 6 da Círculo. Esse fio maravilhoso. Aqui, ó, a cor é o 20, é o natural. Vou precisar também do fio Encanto. A cor aqui, ó, é o 7577. Agulha soft 3,5. Tá? Agulha soft 3,5. Uma tesoura. E agulha de tapeçaria número 14 para os nossos arremates. Agora sim, vamos lá para o nosso passo a passo. Vamos lá dar início ao nosso maravilhoso caminho de mesa. Faço aqui minha laçadinha, como de costume. Agora eu vou trabalhar aqui 11 correntinhas. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 correntinhas ficando dessa forma. Volto aqui na primeira, finalizo com baixíssimo, certo? Finalizou, formou aqui o círculo. Agora vou subir aqui 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dou uma, dou duas laçadas na agulha, vou voltar na primeira correntinha. Voltei na primeira, tiro duas e eu fechei. Meu ponto alto duplo. Novamente 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. Dou uma, dou duas laçadas na agulha, vou voltar na primeira correntinha. Vou trabalhar meu ponto alto duplo. Tiro duas e eu fechei. Novamente, vou repetir essa sequência mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. Dou uma, dou duas laçadas na agulha,
volto aqui na primeira correntinha das seis, ó, na primeira, e tiro duas e eu já fecho. Sempre essa repetição. Vou contar aqui, ó, com esse círculo que se formou aqui, ó, no início do meu trabalho. Uma repetição, duas, três, quatro. Vou ficar com 18. Vamos lá? Vamos lá, meus amores. Já dei uma adiantada aqui. Fiz 18 repetições. Vamos conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 repetições. E agora vamos dar continuidade. 18. 18 repetições. Agora eu faço 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 11 correntinhas. Volta aqui na primeira. Finalizo com baixíssimo, ó, formando aqui, ó, um círculo, certo? Caminho novamente, ó, na próxima argolinha, vou caminhar com baixíssimo, novamente, ó, mais um baixíssimo. Faço uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho e trabalho aqui, ó, um pontinho baixo, certo? Ficando dessa forma, mostrando tudo bem devagarinho. Agora vamos lá. Vou trabalhar uma correntinha, vou laçar e aqui nessa argola vou trabalhar 8 pontos altos. Um, dois, três, quatro, quatro. Vamos lá. 5, 6, 7, 8. 8 pontos altos. Vamos conferir? 2, 4, 6, 8. 8 pontos altos. Faça aqui uma correntinha, pontinho baixo. Uma correntinha novamente. Vou para a próxima, ó. Para a próxima argolinha, trabalho 8, minha sequência de 8 pontos. Um, dois, três, vamos lá. Quatro, cinco pontos. Seis, sete, e aqui meu último, meu oitavo. 8. Vamos conferir. 2, 4, 6, 8. 8 pontos altos. Uma correntinha, ponto baixo. Uma correntinha, repete 8. Até o final. Vamos lá? Vamos lá. Chegando aqui no final da carreira, trabalhei 8. Uma correntinha, ponto baixo. Uma correntinha. Na última argolinha aqui, ó, nesse círculo, vou trabalhar 18 pontos. Já vou aproveitar e vou esconder o fio, dando o acabamento perfeito na minha peça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer 18 e eu já volto. Prontinho, já trabalhei aqui 18, 18 pontos. Agora aqui, ó, esse pouquinho aqui que ficou, para o acabamento ficar perfeito, introduzo aqui, ó, por alguns pontos, ó, para dar aquele acabamento perfeito aqui na minha peça. Já passo aqui, ó, passando. Trabalhei 18 aqui, ó, e já fica, ó, perfeito meu acabamento, ó. Agora vamos dar continuidade. 18 pontos, faça aqui uma correntinha, ponto baixo, uma correntinha, laço, e aqui vou repetir 8. Um, a mesma sequência. Um, dois, três, vamos lá, quatro,
cinco pontos, seis, sete, e aqui é meu último, meu oitavo. Meu oitavo, dois, quatro, seis, oito. Uma correntinha, ponto baixo. Uma correntinha, repete oito. Até o final, e eu já volto. Vamos lá, chegando novamente aqui na pontinha. Oito pontos, uma correntinha, ponto baixo. Uma correntinha, laço, e aqui, ó, vou trabalhar 18 pontos. Só fazer aqui 18 pontos no total. Vou dar uma adiantada aqui e eu já volto. Vamos lá, meus amores, trabalhei aqui 18. Vou fazer aqui uma correntinha. E finalizo aqui, ó, com baixíssimo. Só pra me mostrar aqui a quantidade. Vou ficar, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, tá? 10 motivos. 10 motivos no total. Correto? Bem certinho. Agora, vamos lá. Aqui eu finalizei com baixíssimo, ó. Vou desmanchar novamente, mostrar um detalhe aqui, ó. 18, uma correntinha. Vou pegar aqui, ó, vou introduzir minha agulha pela parte de trás, aqui nas duas alcinhas do ponto baixo, e vou pegar essa argolinha aqui, ó. Ó, colocar assim pra vocês visualizarem bem, ó. Introduzir, e aqui minha argolinha, vou colocar aqui, ó, pra puxar para a parte de trás, pra ficar aquele acabamento perfeito. Puxei, ó. Tem aqui a alcinha. Agora, aqui eu vou trabalhar uma correntinha. Uma correntinha. Só pra ficar assim na parte de trás do meu trabalho, tá? Ó. Agora, vou laçar, envolvendo por completo aqui meu ponto alto. Meu ponto alto, uma correntinha. Mais uma vez, ó. Meu segundo ponto. Uma correntinha de espaço. Novamente, ó. Envolvendo por completo, ó. Olha como eu faço. E já faz uma correntinha de espaço. Ó. Vamos lá. Fazendo aqui, ó, mostrando toda a sequência. Ó. Pra não ficar nenhuma dúvida. Ó. Uma correntinha, não posso esquecer da correntinha, tá? Uma correntinha de espaço e vou aqui no último. Ó. Vamos conferir. Vou ficar, ó, com um, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Meu pontinho alto, ó. Vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos, correto? Oito pontos. E agora, ó. Oito pontos separados por uma correntinha de espaço. Vou laçar, automaticamente vou aqui no próximo motivo, trabalhar aqui meu ponto, pegando por trás, ó, dessa forma, uma correntinha. E vou fazer assim por toda a carreira. Ó. Tá? Quando chegar aqui novamente, eu mostro. Vamos lá, voltando aqui, eu já trabalhei oito pontos, tá? Envolvendo por completo. Com uma correntinha de espaço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos. Laço automaticamente, ó. E vou aqui para o próximo motivo. E vou repetir a mesma dinâmica. Um ponto, uma correntinha. Sempre assim. Vamos lá? Vamos lá, meus amores. Chegando aqui na pontinha. A mesma dinâmica, oito pontos, pegando a alcinha de trás, laçando por completo, separados por uma correntinha. Agora, aqui, ó, fiz os oito, laço automaticamente, vou aqui no primeiro, ó, envolvendo por completo. Ficando assim. Agora, uma correntinha, novamente meu segundo. Uma correntinha, novamente meu terceiro, laçando aqui por completo. Vou trabalhar aqui uma sequência de 18 pontos. 18 pontos, pegando na alcinha de trás, envolvendo por completo, separados por uma correntinha. Sempre assim. Vamos lá, voltando aqui, eu já trabalhei meus 18, separados por uma correntinha. Agora aqui, ó, bem importante, ó, não posso esquecer. Nesse primeiro pontinho alto aqui, ó. Ó, nesse primeiro. Vou fazer um baixíssimo, ó.
no primeiro ponto alto, pegando aqui nas duas alcinhas do ponto alto, ó. Observem aqui, no primeiro ponto alto, trabalho um baixíssimo. Dessa forma, finalizou. Vou para o próximo espacinho de uma correntinha, mais um baixíssimo. Uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho, um ponto baixo. Dessa forma. Agora, eu subo três correntinhas e vamos trabalhar a nossa dinâmica. Ó, bem certinho. Deixa eu pegar aqui, ó. Isso. Um ponto alto, não fecho por completo. Laço. O meu segundo, não fecho por completo. Laço. O meu terceiro, não vou fechar por completo. Quatro alcinhas na agulha e eu tiro tudo. Faço três. Uma, duas, três. Vem aqui, ó. Ponto baixo. Já sobe três. Uma, duas, três correntinhas. Vamos lá. Laço, vou no próximo espacinho de uma correntinha, trabalho. Um ponto alto, não fecho por completo. O meu segundo, não fecho por completo. Laço, o meu terceiro. Não vou fechar por completo. Quatro alcinhas na agulha, e agora sim eu tiro tudo. Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo, sobe três. Uma, duas, três. Ó. Vou repetir. Três correntinhas, vou no próximo espacinho, prestando bastante atenção, ó, um ponto alto, não fecho por completo, laço. O meu segundo, não fecho por completo, laço. O meu terceiro, não fecho por completo. Agora sim, quatro alcinhas na agulha, vou tirar tudo. Uma, duas, três correntinhas, ponto baixo. Olha a dinâmica. Iniciei com ponto baixo, finalizo com ponto baixo, certo? Fico com três motivos. Um, dois, três. Agora aqui, ó. Ponto baixo. Tem meu ponto alto aqui do próximo motivo? No espacinho de uma correntinha, novamente, ponto baixo. Ó. Sobe três. Uma, duas, três. Vou repetir. Um ponto alto, não fecho por completo. Laço. O meu segundo, não fecho por completo. Laço. O meu terceiro, não fecho por completo. Quatro alcinhas na agulha, vou tirar tudo. Uma, duas, três, ponto baixo. Uma, duas, três, repete esse motivo. Quando chegar mais uma vez ali na junção, eu volto. Prontinho, trabalhei aqui meus três motivos, ó. Um, dois, três. Fiz aqui três correntinhas, ponto baixo. No último espacinho, ponto baixo. Vou para o próximo espacinho aqui, ó. Ponto baixo. Já sobe as três correntinhas. E faz aqui um ponto alto, não fecho por completo. O meu segundo. O meu terceiro. Quatro alcinhas, tiro tudo. Faço três. Sempre assim, meus amores, ó. Entre um motivo e outro, ponto baixo, tá? Pra não ficar nenhuma dúvida. Vamos lá? Prontinho, meus amores. Chegando aqui na pontinha, ó, nessa parte reta, eu fico sempre com três. Um, dois, três. Ó, sempre com três. Agora, vamos aqui, ó. Ponto baixo. Repete ponto baixo. Já sobe as três correntinhas. Ó, a junção é sempre ponto baixo. Três correntinhas, aqui eu vou repetir a mesma dinâmica. Um ponto alto, não fecho. Meu segundo. Meu terceiro. Quatro alcinhas, tiro tudo. Uma, duas, três. Ponto baixo. Já sobe três. Uma, duas, três. Fiz o motivo. Vou ficar aqui com um total de oito, tá? Na pontinha sempre oito. Oito nessa pontinha e oito aqui. Vamos lá? Vamos lá, meus amores, finalizar aqui nossa carreira, ó. Onde iniciamos, ó. Baixíssimo. Vou caminhar com mais dois baixíssimos. Na primeira correntinha, um baixíssimo. Na segunda, um baixíssimo. Uma correntinha para dar altura, volto no mesmo espacinho. Um ponto baixo. Agora, aqui novamente, ó, depois desse detalhezinho aqui, ó, mais um ponto baixo. Então, aqui eu fiquei com dois. Vou trabalhar quatro correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. Vem aqui, ó. Ponto baixo. Tô mostrando tudo bem certinho, dessa forma não vamos ficar com dúvidas. Ponto baixo e aqui, ó,
ponto baixo. Faço quatro. Uma, duas, três, quatro. Ó. Faço aqui, ó, ponto baixo. Aqui novamente, ponto baixo. Novamente aqui, ó, ponto baixo. E aqui, ponto baixo. Na junção, para não ficarmos com dúvida, eu vou ficar com quatro, ó. Um, dois, três, quatro. Que junção, professora? Essa aqui, ó, de um motivo e outro. Ó. Sempre na junção, quatro pontinhos baixos. E aqui, ó, entre cada motivo, duas alcinhas de quatro correntinhas. Vou mostrar novamente. Uma, duas, três, quatro. Vem aqui, ó, ponto baixo. Ponto baixo. Faço quatro. Uma, duas, três, quatro. Ponto baixo. Novamente, ponto baixo. Aqui, ó, ponto baixo. E aqui, ponto baixo. Fiquei com quatro, ó. Aqui, ó, estamos com dois pontinhos baixos, mas vamos completar aqui mais dois, totalizando os quatro, tá? Então, ó, essa é a dinâmica. Bem fácil. Na junção, eu fico com quatro. Repete. Uma, duas, três, quatro. Pontinho baixo. Pontinho baixo. Uma, duas, três, quatro. Aqui, ó. Ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo. Na junção, fico sempre com quatro. E duas alcinhas aqui em cada motivo. Essa dinâmica, meus amores, por toda a carreira e logo volto. Vamos lá, chegando aqui na pontinha, ó. Na junção, sempre quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Quatro correntinhas, agora aqui, ó. Um, dois. Uma, duas, três, quatro. Ó, um ponto baixo, meu segundo. Meu segundo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Já vou mostrando, ó. Ponto baixo, pontinho baixo. Faço quatro. Uma, duas, três, quatro. Pontinho baixo, pontinho baixo. Sempre assim, meus amores, ó. E aqui na junção fica quatro. Vou dar uma adiantada e quando chegar aqui eu volto. Vamos para a junção, ó. Cheguei aqui no último motivo. Quatro correntinhas, eu faço ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo, ó. Vou ficar na pontinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete alcinhas de quatro correntinhas. E aqui segue a mesma dinâmica. Um, dois, três, quatro, ponto baixo, ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Repete aqui os quatro pontos baixos. Vamos lá? Prontinho, vamos finalizar aqui a carreira. Quatro correntinhas aqui, ó. Ponto baixo, pontinho baixo. Tenho dois, com esses dois iniciais aqui, ficou quatro. Finaliza aqui onde iniciamos com o baixíssimo, ó. Na junção sempre fica quatro, certo? E aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete alcinhas de quatro correntinhas. Agora, mais um baixíssimo, ó. E no espacinho aqui de quatro correntinhas, um baixíssimo. Faço uma correntinha para dar altura, ó. Faço uma correntinha para dar altura. Volto no mesmo. Tenho um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos baixos, tá? Ficando dessa forma. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontinhos baixos. Faço uma, duas correntinhas. Vou repetir aqui cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos baixos. Novamente, uma, duas correntinhas. Vou repetir cinco. Um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Uma, duas correntinhas, repete cinco. Sempre assim, ó. Cinco pontos baixos, duas correntinhas. Cinco, duas correntinhas. Cinco, duas correntinhas. Por toda a carreira. Voltei bem rapidinho aqui pra mostrar na pontinha da mesma forma, tá?
5 pontos baixos, 2 correntinhas. 5 pontos baixos, 2 correntinhas. Combinado? Logo volto. Vamos finalizar aqui nossa carreira, ó. 2 correntinhas, onde iniciamos um baixíssimo. Ó, vou caminhar por mais um baixíssimo, por mais um baixíssimo. Até o terceiro ponto. Até o terceiro ponto baixo. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo, um ponto baixo. Faço 3. 1, 2, 3 correntinhas. Nesse espacinho aqui, ó, de 2 correntinhas, vou trabalhar 6 pontos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, e aqui, ó, meu sexto. 6. 6 pontos altos. Volto aqui, ó, tiro da laçadinha, volto aqui no primeiro, já fecho formando aqui minha pipoquinha. Vou repetir 3 correntinhas. 1, 2, 3. 1, 2 no terceiro ponto, pontinho baixo, faço 3. Minha primeira pipoquinha ficou prontinha, certo? Vou mostrar novamente. No espacinho de 2 correntinhas, vou trabalhar 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pontos altos. Volto no primeiro, pego aqui a alcinha, já fecho, formando aqui minha pipoquinha. Faço 3. 1, 2, 3 correntinhas. 1, 2 no meu terceiro ponto baixo. Já sobe 3. Por toda a carreira. Prontinho, meus amores, vou finalizar aqui a carreira, ó. 3 correntinhas, finalizo onde iniciei com baixíssimo. 1 correntinha, volto no mesmo espacinho, ponto baixo. Faço 3. 1, 2, 3 correntinhas. Vem aqui antes da pipoca, ponto baixo. Depois da pipoca, ponto baixo. Agora faço 3. 1, 2, 3, ponto baixo, sobre ponto baixo. 1, 2, 3, antes da pipoca, ponto baixo. Depois, pontinho baixo. Vou repetir. 1, 2, 3 correntinhas, ponto baixo, sobre ponto baixo. 1, 2, 3, antes da pipoca, ponto baixo, depois, pontinho baixo. Sempre assim, meus amores. Vamos lá? Vamos lá, finalizar aqui mais uma carreira. Finaliza aqui com baixíssimo. Ó, dessa forma. Novamente, ó. Na primeira correntinha, um baixíssimo. Faço uma correntinha para dar altura, ponto baixo. Uma correntinha, ponto baixo. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Certo? Agora faço 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 correntinhas. Vou aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Faço 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo esse ponto baixo, vou aqui, ó. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Observem que na direção da pipoca fica ponto baixo, correntinha, ponto baixo. Tá, meus amores? Ó. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou aqui, ó. Pulo esse ponto baixo, vou aqui nessa alcinha. Ponto baixo, uma correntinha de espaço, ponto baixo. Por toda a carreira, essa mesma dinâmica. Então, meus amores, voltei aqui, que agora vai mudar a dinâmica na pontinha para não ficar repuxando, tá? Ó, vou contar somente as argolinhas com 5 correntinhas, certo? Somente as argolinhas com 5. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tomem nota, por favor. 16 argolinhas com 5 correntinhas. 16. Agora aqui, ó, para não ficar repuxando, eu vou fazer 5 argolinhas com 7 correntinhas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou aqui, ó. Pulo meu ponto baixo, ó. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Minha primeira argolinha com 7. Já para facilitar, já vou marcar. Deixar tudo marcadinho. 5 argolinhas com 7. Já tem a primeira. Novamente, vou contar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
pulo ponto baixo, vou aqui, ó. Ponto baixo, correntinha, ponto baixo. A segunda. São cinco. Ó, fazer mais uma aqui juntamente com todos vocês. Vou trabalhar aqui sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ponto baixo, uma correntinha, ponto baixo. Minha terceira argolinha com sete correntinhas. Vou ficar com cinco. E depois, continuo fazendo aqui cinco correntinhas na parte reta. Vamos lá? Vamos lá, meus amores, da continuidade. Ó, lembrando que na pontinha, já deixei marcadinha, ó, fico com uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco alcinhas, tá? Com sete correntinhas. Cinco alcinhas com sete correntinhas. Na parte reta do meu caminho de mesa, 18 alcinhas, tá? 18, ó. Uma, duas, três, 18 alcinhas com cinco correntinhas. Aqui, 18 alcinhas com cinco correntinhas. E nessa pontinha, da mesma forma, cinco alcinhas com sete. Uma, duas, três, quatro, cinco. Bate tudo certinho na mesma direção. Agora, vamos dar continuidade. Então, ó, cinco alcinhas com sete correntinhas, tá? E aqui, ó, vou finalizar. Ó, fiz aí cinco com sete, uma, duas, finaliza aqui, ó, com baixíssimo. Agora, novamente, ó, caminho com baixíssimo, ó. Para o espacinho aqui de uma correntinha, sobe três. Essas três correntinhas aqui, já faz a vez do meu ponto alto. Vou fazer mais quatro. Um. Dois. Três. Quatro. Totalizando cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos altos, correto? Vem aqui, ó. Ponto baixo. Laço. No espacinho de uma correntinha, eu vou trabalhar cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, ó, cinco pontos. Vem aqui, pontinho baixo, laço, repete cinco. Quando chegar na pontinha, eu volto. Sempre assim, cinco ponto baixo, cinco ponto baixo. Vamos lá? Olá, meus amores, eu vou dando uma pausa aqui na primeira parte, volto no segundo vídeo dando continuidade a este maravilhoso trabalho. Beijo, meus amores, espero que tenham gostado, se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima!